Então, quando eles todas. Eram novinhos, esquece. Agarram as pedrinhas todas. Vocês têm comentado muito nos meus vídeos que eu só trago ondas série B com VTEC, B16, B18. Ora, fugimos à regra. Vocês pedem e eu tento arranjar. Hoje arranjei um D14, um carro que não é série B, não tem VTEC, ou será que tem? Fiquem por aí, o homem já se vai se chibar todo. Isto vai se chibar todo. Façam já aí o like, subscrevam, vamos ouvir. Um D14, oi, são um cheirinho do D14 a 1.4. Já soa diferente este 1.4. Soa diferente, é 1.4 esquisito. Fiquem por aí. Então sejam bem-vindos aqui a mais um vídeo aqui com o nosso amigo Carlos. Carlos, como é que é, pessoal? Como é que é, pessoal? Já nada, não és daqueles gajos que dizem bom dia ou boa tarde, a gente lá sabe quando é que eles estão a ver o vídeo. É, como é que é, pessoal? Então conta-me lá, o que é que trazes aqui hoje para o nosso canal? Então trago um EJ9. Um EK, digamos não, assim. Um EK, um EK que o pessoal conhece estes modelos é pelos EKs. Mas este é o EJ. Exatamente. O EJ. É o que faz a regra. É o que faz a regra. Mas é, a carroceria é EK, digamos assim. 1400 e de injeção. Exatamente. Isto de origem é 90 cavalos, 90 não é? Cavalos. Tu ficaste um bocado naquela, o que é isto? 90 cavalos, estamos a brincar com isto? Sim, e a caixa também que ele vem de origem é muito longa, o carro vem muito morto. Este é, este malta, este é daqueles que dá 200 em quarta e 180 em quinta. Exatamente. A caixa é mesmo muito longa. Muito má mesmo. Muito longa. Agora está outra conversa. E então, continua, não te percas. Bem, o carro, o que é que tem? Coletorzinho, 421, como manda a lei. Uma cabeça tens, D16. Tens 421? Sim, 421. Que é para o carro ter mais força para as baixas. E aí, qual é? É artesanais ou é marca específica? Eu nem sei. É artesanal. É. Pronto, cabeça D16 Z9, que acho que é o dos 130 cavalos. Mais. Ou seja, já tem VTEC. Já tem VTEC, exatamente. Por isso é que a gente estava ali a dizer na introdução que era um D16 sem VTEC, mas este tem VTEC. VTEC é a letra da carrotação. Às 4,5, 5, mais ou menos. É. Mas não sentes é aquele típico estalo? Não há estalo. É uma coisa progressiva mesmo. É, não é aquele onde que a gente está exatamente. Habituado nos B16 e nos B18. De resto, tem suspensão cone amarela,
que é regulável em altura e dureza, mola... Está um grande estal, meu. Yeah, yeah. Está um grande estal. Tem mola G-bar e sway bar VTI atrás, mais nada. Então, de linha direta, vá. Mecânica, fizeste só cabeça. Cabeça, a admissão, como é? Sim, meteste cabeça, foi ele para ficar com o VTEC, exatamente, foi o coletor, cabe de caixa. A admissão, sim. E caixa S20 dos D15 dos EGs, que é para uma caixa mais curta, o carro aproveita-se muito melhor. E linha de escape, qual é a linha de escape que tens? Tem 55. Toda direta ou tem? Sim, toda direta, com uma Magna Flow ao final. É típica para ela. É mesmo barulho de Magna Flow. Exatamente. De resto, depois, a nível de estrutura de chassi, é a Scone Yellow. Exatamente. E travagem? Travagem, tem a Aerodeck VTI, que é basicamente a mesma coisa que o Integra Spec 98, sim, sim, sim. Só que 4 furos. Exatamente, e o servo freio? Trocaste servo freio, tens ainda é o mesmo. É o mesmo? É o mesmo. Tens de pôr do 2008? Sim. Já no tem, é de uma polegada. No entanto, uma coisa que não sei se é verdade, mas pelo menos fui comparar o número de peça. A bomba principal, uhum, é igual à do Integra, de origem. A sério? Yeah. Olha, essa é nova. De pneus, fala-me destes pneus, estes belo malta, estes são dos pneus mais nice que eu já andei, gosto bastante destes pneus, são é, pronto, lá está, são um bocadinho mais caros que o dito normal, pronto. Pronto, são uns Yokohama Advan AD08R, que é um semi-slick pronto para a estrada, com muito boa prestação em qualquer parte, por exemplo, vocês vão uns foros, qualquer coisa, o pneu tem excelente review, está sempre muito bem falado, agarra é bem. Muito bom, meu. Qual é a medida que tens? 195, 50-15. 50-15, bacana, bacana. Estas são as jantes de quê? São da Aerodeck também. São da Aerodeck, pois este modelo estava-me a ser familiar, é mas não me dava a recordar. Onde é que eram? É muito complicado arranjar jantes para esta medida, que é 4.114. É muito complicado. Para o que é que usas o carro? Pá, serras e track day, basicamente. Serras e track day. Ponte! Ponte. Agarrar um bocado melhor nas curvas, de resto, mas já não chega. O carro já curvou mais que já curvou mais do que os bancos exatamente conseguem segurar. Exterior. Pá, a pintura nota-se de longe que sim, está diferente. É nova, a pintura é nova. É um verde mais, sim, sei lá, com bastante pigmento. Com pigmento, exatamente. Para reluzir bem. E é óticas da frente, é aquelas pretas. Exatamente. As chamadas do EK9, que só se chama. E as trás também são outras. É uns Red and Clear, pós EK, basicamente. Pós EK. Nível de exterior, só tens mais aquele. É só isso, só tem o lip Mugen, à frente. O é da Mugen? Sim, o da Mugen. Okay. E o spoiler, é o da origem, só que... Ajeitado. Ajeitado, ajeitado. É o da origem ajeitado. É o chamado low cost. Exatamente. Ah, muito bem. O resto, é o que se vê, é só mesmo isso. Tem um autoclantezinho, todas, mas não, nada a ver. Um sticker, um ou outro sticker de patrocínio. Exatamente. E está feito. É para lhe dar a acabar mais racer. É, exatamente. Racer, Kanjo style. Estavas a dizer que isto é mais ou menos usado, é para a serra ou track day. Exatamente. Olha onde é que a gente está. Numa serrazinha. Podemos? Bora! É só. Tu pegas no carro, serra com ele e é só curtir. Exatamente. Epá, estes pneus são uma maravilha. Não, eu
estou a andar no carro sem abusar, porque não conheço bem o carro, mas estes pneus dão uma confiança, meu. Gosto mesmo muito a frio, disto. A frio são um bocado estranhos, ah, sim, mas a é quente, normal. A quente é uma coisa mesmo. Semi-slicks é normal. Eu estou a tentar curtir só o carro e estes malucos aperta com ele que ele aguenta. Olha para isso, na boa. Aperta com ele que ele aguenta. Vocês são piores que eu, meu. Pronto, mas tu pedes, eu faço. É aquele brinquedo de fim de semana. É mesmo. Aquele brinquedo de fim de semana. Está-lhe mesmo a faltar um LSD à frente. É, opa, sabes que os Hondas que não têm isso de origem, toda a gente se queixa. Yeah. O Integra traz, pronto, 1008 VTI também. Exatamente. Traz. Os que não trazem, que é o caso do CTR, a malta queixa-se. É como os VTIs, a malta queixa-se. Cara, anda muito bem. Olha, estou impressionado com 1.4. O que é que 1.4 com cabeça VTEC consegue fazer? Olha, yeah. Nunca tinha andado em nenhum. Só é pena mesmo as baixas, pronto. Yeah. VTEC, claro, é assim, não é nenhum Integra, não é claro. Nenhum VTI, não é, logicamente. Mas, tu metes na cabeça 1.4 e depois sentes ele a andar assim, yeah. Fogo. E ele agarra... E ele agarra a estrada, ele agarra bem, ele agarra bem. Vamos sair aqui numa primeira. Cabeça, coletores, tudo. Sim. Lá fizeste tudo. Time. E eletrónica, quem é que pôs estes tiros? Diz-me que eu sei quem foi, mas diz-me. Foi o Sr. Kissy. Foi o Sr. Kissy, o homem das balas. O gajo deve ter nascido no Iraque ou uma cena assim, meu. O gajo quer é tiros. Voltámos à serra. Ora bem. Ora bem, Diesel. É o que eu digo, meu. Oh. Vocês são mesmo piores que, olha, cara, agarra bem, meu. Tu deves curtir montes com isto. É pá, no tráfego foi mesmo espetacular. Tem margem. Tem. O gajo tira o pé e ele curva logo para lá. Ele curva logo, está fixe. Tu já estavas a dizer que já fizeste track. Sim. Com isto, como é que ele se porta a nível track day? Pronto, é o que se vê. Eu tenho um vídeo no YouTube, se for preciso, mete-se lá o link na descrição. Sim, sim. Pronto, é pá. Que tempo fazes com o 1400? O melhor que ele fez, é pá, primeira vez no track day, ainda estava um bocado às turras com as linhas e isso, que lá vai-se buscar muito tempo. Sim, sim. 2 minutos e 23. Olha, porque às vezes menos potência, mas fazes ali a linha exatamente. Correta, vais buscar exatamente. Tempos que carros com mais 30, 40 cavalos não fazem. Não fazem, o pessoal tem muita ideia. Havia lá, cavalo, mas o cavalo não, conta ali na reta da meta e à saída. Havia agora, lá, se fizeres as linhas exatamente. Mal feitas, havia esquece. Lá muitos E-capas, não, muitos E-capas, não, muitos Hondas, vá, com B16 e melhores preparações, pá, dificilmente estavam a fugir, andavam mais, obviamente. Sim, naquela saída da curva, quando carregam, tem aquele pulmão. Exatamente, mas não fugiam muito ao carro. Mas é a velocidade, que tu estás a querer dizer, é a velocidade em curva, estás praticamente pau a pau com eles. Exatamente. Pau a pau com eles. Pois lá está, pá, quando aparece a reta ou eles saem aí. Epa, pronto, não há nada a fazer. Tem o pulmão e já não há nada a fazer, não é? O que é que isto tem? Quantos cavalos tem? 125 cavalos apenas. De 90 para 125 cavalos? Apenas, espera aí. É fixe, é apenas pouca gente está habituada, mas. São 120 cavalos, é um capão GTI.
estás a ver? No 1.4. Não anda tanto quanto um campo, mas está bem, mas isto é 1.4. Exatamente. É 1.4. Agora é que os 1.4 turbo têm 100 e tal cavalos. Yeah. Mas é os turbo, isto é puro e duro, atmosférico. Atmosférico. Bem, malta, foi isto. Espero que tenham curtido aqui do D14 com VTEC. Com VTEC, que não é um D14 qualquer. Já sabem, subscrevam, partilhem, fiquem por aí, vejam mais vídeos. Pá, olha, e gás! Gás. 14. Malta, vocês ficaram para ver como é que arrancou o D14, eu já lhe ia dar D16 outra vez. O D14 com VTEC, qual é a estação que recomendas? 4,5. 4,5? Oi? Estava. É mesmo, ele a saltar, a agarrar o pneu. Ah é? Yeah, ele salta todo. Ele não patina mesmo, ele agarra. Ele, agora até me assustei, parecia que tinha saltado da mudança. Não, é mesmo, mete a chinca então. É. E assim, fogo, agora é até me assustei. Não, o pneu agarra o tanto pneu agarra que ele salta. Pô, lá está, bom pneu, malta, bom pneu. Ah, assim é que é a retação. Sim, está bem. Mais alta a rotação. Tem que ser mais alta a rotação. O gajo não se deu bem com a baixa, agarrou tanto que quase se desligou.